Qual é, rapaziada? Tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vou gravar aqui pegando a skinzinha do Ling com o Yifu Panda, tá ligado? Mano, o Ling é meu segundo main, tá ligado? Então, não vai ter jeito, vou ter que pegar. Já fui até top BR com ele. Então, vai ter jeito, né? Já não vou enrolar muito não, mano. Já vou pegar aqui. Tô com 5 mil diamantes. Não tenho certeza se vai dar, tá ligado? Mas, fé. Acho que dá sim. Pelo menos a do Ling vai dar. Bom, não vai ter nada além da skin, só esses bagulhinhos aqui, né? Colaboração, recall. Esses bagulhinhos, retorno, emoji, essas coisinhas. Então vou pegar aí já, fé. Cadê? Vou dar aqui, ó. Primeiro giro é 50% mais barato. E toma ali. Vamos ver. Aí, bonitinha essa animação, tá? Toma ali. A primeira skin, rapaziada, do Thamos, é de graça. Quer dizer, de graça não. Ela é garantida no primeiro giro de 500. Tá ligado? Essa skinzinha tá balada também, tá? Toma ali. Animaçãozinha mídia, filho. Vamos ver. Ih, já ganhou retorno, filho. Vai, Calica. Ganhei 170 de bagulhinho da Jade aqui. De cria. Já vou dar o segundo giro aqui. Sem tempo. Bem que eu podia ganhar skin no segundo giro, né? Aí eu já pegava do Akai também, pô. Mas fé. Ih, emojizinho, toma ali. Esse emoji é bala. Mais 175 e mais 10. Vai, próximo. Ah, tem a recompensa ali também depois. Pera aí. Vamos ver quanto que eu vou ganhar nesse aqui, mano. 200. Esse aqui já veio mais, hein, rapaziada. Deixa eu coletar esse trenzinho aqui. Poçãozinha. Token da Jade, toma ali. E já vai sair por 900 ainda. Vamos. Let's get it. Pô, tava com 500 já, né? Acho que mais esse aqui já dá, hein? Se pá. Não. Pô, qual é? Acho que se eu rodar uma de 50, será que vem? Acho que não, né? Vou ter que rodar de 1000 mesmo. Na verdade, eu vou rodar uma de 50 aqui, vai. Vai que já vem. Mais 15 só, droga. É, vou ter que rodar um de 100. De 1000, quer dizer. Pô, mas se bem que falta só 20, mano. Eu vou rodar de 100, vai. Pô. Mais 15, mais umzinho de 100. E vá, pô. Cadê? Mano, ó, tô ansioso, pô. Toma ali, já deu 800, rapaziada. Cadê? Loja do evento. Skin do Ling. Trocar, é isso mesmo? Deixa eu garantir aqui, né? É isso aqui mesmo. Toma ali, moleque. Essa skin, caralho. Essa skin é o drip, filho. Ali, caralho. Word chain, filho. Que isso? Uá. Rapaziada, hoje estarei monoling. Foda-se. Toma ali. Bom, vou gravar gameplay aqui, rapaziada. Vou dar uma aquecidinha antes no modo prática. E eu vou gravar gameplay pra vocês, tá ligado? Toma ali, mídia, tá? E que é isso aqui? E ainda, ganhei um emojizinho. Mais um bagulho ali. Vou gravar aqui, rapaziada. Até daqui a pouco, hein? Valeu, é nóis, tamo junto. Bom, rapaziada, essa é a skin aí, ó. Na. Não sei o nome disso, mano. Acho que é. Não sei o nome, cara. Ai, ai. Bom, começou, vamos aí. Botei o gráfico no Ultra, né? Deixa eu desativar a sombra, que eu não gosto. Vou fazer o smitezinho. Qual smite? Acho que eu vou de azul nessa, mano. Tem bastante avançar lá, velho. Até a Kaguya tá de avançar, né? Começar aqui no blue. Mano, os efeitos da skin tá muito bonito, cara. Tá muito lindo, meu Deus do céu. Acho que o cara começou ali no blue mesmo. Não, Paquito Jungle. Mas acho que eu nem vou na gota, mano, porque a Serena tá lá no top, então vão ter vantagem aqui, entendeu? Só vou givar a gota e fazer isso aqui mesmo.
Guta, Mac. Cara, como a gente tem uma Selena roaming, eu vou tentar farmar um pouco mais. Tentar focar um pouco mais no farm, entendeu? Porque ela consegue um K de boa aqui, me. Vou fazer aqui, pegar meu nível 4. Porra, bizinho, não saco não. Rapaziada, tá muito frio hoje, mano. Então provavelmente eu vou combar tudo errado. Na moral. E já tomaram o gankzão ali. Ali F. Morreu logo dois. Coisa tá ali. Não vou gastar mais uma item nisso aqui não. Peguei, tá bom. 3 segundos tem a Turtle, mano. Não sei se vale a pena a gente brigar na Turtle. A gente tem uma Lunox. Que não tem tanto dano no early game, entendeu? Vou tentar gankar essa aqui, mas acho que é melhor. Não matei, matou, boa. Mano, meu feedback da ult dessa skin, cara, é muito linda. E ela é boa porque dá pra combar direitinho, tá ligado? Tô meio gripado, rapaziada. Mas essa skin aqui, mano, ela tem a ult bonita e dá pra combar, velho. Diferente da skin especial dela que não dá pra ver aonde vai cair as espadas, tá ligado? E morri. Jogo de Kagura. Olha pra mim, Urdu. Boa, Paquitão foi de berço. Mano, eu tô jogando distraído, rapaziada. Tô focado mais na skin do que no jogo. Meu Deus, o Akai solou a Selena, velho. Caralho. Tô de ult, acho que eu consigo garantir meu Blue. Meu Deus, o Smite não saiu, velho. Tá bom, peguei. Quase que eu perdi o Blue, que eu apertei o Smite não saiu. Ah, rapaziada, só que eu odeio jogar no frio, velho. Que tristeza. Ainda mais de Ling, que tem que ficar tacando skill, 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 skill. Tá maluco, pô. Impossível. E se essa Ruby ficar miada, eu mato ela, hein? Terminar aqui, vai, que. Boa, solado. Cara bom, habilidoso. A Ruby também esculachou, né? Ficou fazendo proxy ali na frente do cara. Achando que é imortal. Bom, a Kai gastou a ult dele. Não vou gastar minha skill, mano. Vou parar aqui pra limpar o mid. Acho que vou bater um pouco nesse mid aqui, hein? Mano, as vozes dessa skin também são muito, muito legais, rapaziada. Acho que vocês não estão ouvindo porque meu celular não capta o áudio interno e o microfone ao mesmo tempo. Aqui, ó. Galera, tá útil só pra ver os efeitos, filho. Nem precisava ultar, mas pelo efeito eu ulto. Tá maluco. Consegui matar a Kagurinha ali. Mas pra que o Paquitão vem aqui, hein? Ih, veio mesmo. Nossa, cara, muito chato. Muito chato, velho. Pra mim ia ser só o Paquito, não o Akai junto. Ok, gastou Petrificar. Gastou Smite, a gente se acertou aí, macho. Pode bater, macho. Ah, mas a Selena tá moscando, né, velho? Já matou o cara. Pique era me ajudar a fazer torto. Se a Selena vem aqui no bot, a gente fazia torto de boa. Agora eles estão com vantagem. Por isso que eu não gosto de Selena na roaming, cara. Ah, fica sem front. Horrível. Delay mental. Vou matar lá pelo menos. Esse cara aí, mano. Tá moscando esse cara aí, tá? Esse
Se essa Kagura moscar mais, eu vi não. Pô, vou focar o mid aqui. Será que dá pra levar o mid? Kagura ult. Nossa, essa ult tá muito bonita, mano. Tá maluco, rapaziada. Que ult linda. Rubizinho ali. Vou limpar o mid de novo. E acho que essa Ruby aí não morre não. Tava vendo aqui. Vou limpar aqui o mid, boa. Deixa eu ver. Será que tem uma Kimizinha aqui pra eu matar? Kimizinha, alô? A Kimi tá no bot, cara. Que azar. Oxe, quem tá de TP lá, mano? Ah, logo a Ruby, cara. Acho que a gente leva. Não leva não, vai morrer. Ah não, chegou mesmo. Vamos. Terminar de elevador aqui. Matamos. Boa, boa. Claudinho, filho. Caralho, Claudinho amassou o cara, filho. Claudinho amassou o maluco. Boa, boa. Deixa eu pegar minha turtle aqui, né? Bom, eu tô sem smite, mas não tem ninguém vivo lá, então tá certo. Turtlezinha grátis. Farmar minha jungle agora. Deixar o stackzinho pro homem, né? Nossa, mano, minha mão tá muito congelada, rapaziada. Chega a tá doendo, cara. Isso não é humano, não. Que tristeza, boy. E o mid, mano? Segurar o mid aqui. Beleza. Bom, daqui 10 segundos eu desço lá no bot. A minha primeira skill. Será que eu vou no top? Cara, eu vou lá no top, mano. Mil vezes mais fácil matar aqui. Oi, Kimi. Boa. Nossa, mano, essa skin é muito bonita, tá maluco? E a Kagura aqui, mano. E ela? É de Breeze Petron. É pra aqui, tudo nada. Que susto. Tá maluco, pô. Calma aí, rapaziada. Eu sou cardíaco. Mano, meu time é muito bom nessa partida aqui. Então, não tem muito o que eu fazer, né? Meu time tá carregando. Tururum. Nunca achei que eu ia reclamar de ter um time que me carrega. E olha lá. Amassei, tá? Pode falar. Quero o Paquitão. Sem blue, mano. Que azar. Toma ali. Que azar, mano. Tá sem blue. Senão eu dava um quadro ali. Eu acho, né? Selena morreu. Bom, eu quero mais aqui se exploda. Odeio Selena. Dá pra deixar o blue pra esse cara. Ainda bem que ele não quis, porque eu ia deixar. Vou fazer o Lorde então. Vou fechar aqui o Ruidola, mano. Fechando o Ruidola eu fico gigante. Lordezinho de cria, boy. Bom, o Lorde vai pelo mid, então a gente puxa o bot e o top. Um bagulho importante, rapaziada, que muita gente faz errado, mano. Sempre tentem fazer com que o Lorde chegue junto com os minions das outras lanes, tá ligado? Tipo, por exemplo, o Lorde vai pelo mid nesse caso. Então você puxa só o bot e o top. Não puxa o mid em hipótese alguma. Não sei porque Selena aqui é blue. Boneco lixo. Obrigado, obrigado. Ah, tomaram o cu, porra.
Boneco velho ruim. Acho que a marcha não puxou o top. Eu vou ter que ir lá. Porque assim, chega as três lanes rápido, as três lanes junto, aí fica com pressão nas três rotas. Fica mil vezes mais fácil da gente levar as torres, entendeu? Nossa, que skin linda, cara. Meu Deus. Beautiful, beautiful. Simplesmente magnífico. Maníaco. GGzada, rapaziada. Com direito a quadrinho. Meu Deus, essa skin é perfeita, rapaziada. 3.500 diamantes. Deve custar um rim. Eu não sei quanto custa 3.500 diamantes, porque eu ganhei os diamantes da Moontoon, certo? Mas, mano, vale a pena, hein? Na moral, que skin linda. Não fiquei MVP, mas o Claudinho mereceu. Tá valendo. Vou deixar o like aí pra rapaziada. Bom, é isso, rapaziada. Muito obrigado aí pela sua presença. Ih, eu vou até botar aqui a skinzinha, pô. Tá maluco? Vou gastar 3.500 numa skin, filho. Vou fazer um quadro com a skin. Tá maluco? Calma aí que eu não sei mexer nisso aqui, não. Ok. Ó. Toma ali. Boa, xixi. Meu Deus, essa skin tá muito mídia. Tá maluco? Deixa eu ver até se eu tenho top São Paulo Ling. Top 17, mano. Não gosto desse número, não. Vou deixar top funny mesmo. Bom, rapaziada, é isso. Muito obrigado pela visualização. Quem puder deixar um likezão aí, compartilhar a live, vai fazer a boa demais, tá? Compartilha aí pra aquele seu amigo Manling. E mostra pra ele eu pegando a skin, porque ele vai ficar com inveja. E é isso, rapaziada. Obrigadão aí, tamo junto. É, vou botar na descrição meu Instagram, o grupo das lives. E o que mais? E só, mano. É isso. Valeu, rapaziada. Tamo junto.